pessoal, tudo bem? Hoje compartilho com vocês um recebido de Maria Cristina, presente do maridinho, presente antecipado do meu aniversário, que é em agosto, mas já recebi o presente, pessoal, porque ele escolheu para que eu pudesse levar neste cruzeiro que vamos fazer sábado, ok? Estava previsto para chegar amanhã, quarta-feira, mas chegou hoje, no fim da tarde, ok? Então, se vocês querem ver aqui o presente que Maria Cristina ganhou do maridinho, não sai daí. Abri lá embaixo para facilitar. O maridinho estava curioso para ver, apenas mostrei a bolsinha a ele. Não abri tudo que está na caixinha, que era para não ficar tudo misturado, que eu queria fazer o vídeo antes. Então, é uma câmera muito interessante, pessoal, high quality. Muito bonitinha, muita coisa para Maria Cristina aprender até o sábado, dia do cruzeiro. Veio nesta malinha, olha só que linda, e só fiz abrir para ele ver, mas veio exatamente assim, pessoal. Exatamente assim, com os folhetinhos, com o livrinho. Ela vem com esta luz em LED, vem com microfone também, e é esta câmera 4K vídeo, ok? Muitas coisinhas, muitas pecinhas, pessoal, que eu, a bateria, essas coisinhas que devem ser de lentes, estão todas aqui. Faz 15 minutos que ela chegou e eu resolvi fazer logo o vídeo, porque depois fica tudo fora do sítio e não fica bonitinho para vocês verem, ok? Olha só, vou tirando aqui, vou mostrando a vocês. Aqui deve ser o carregador da bateria, ok? Vem tudo em saquinho, pessoal. Tenho que ler tudo direitinho. Vieram duas baterias. Duas, que maravilha. Próxima sacolinha. Tudo assim, pessoal, em sacolinhas lindas. A lente. Olha só, pessoal, a lente da câmera. Olha isso. Eu tenho muito o que aprender. É isso aqui. Sim, vem com microfone também. Olha isso aqui, pessoal. Ui, alô, alô. Olha só, então, quando Maria Cristina fizer os vídeos, hein, com este microfone. Uau, olha, com os saquinhos. Pessoal, pessoal, olha o cabo. O que é isto aqui? Outro cabo, eu acho. Olha. Deixa eu abrir aqui. Muita coisa, pessoal, para aprender. Olha, mais um cabo. Aqui outro saquinho.
com a luz pessoal em LED. Uau! Olha, olha! Quanta coisa! E agora, tchan, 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 tchan. A câmera que veio nesta bolsinha linda! Uhul! Olha, pessoal! Olha, pessoal, que coisa mais bonitinha! Olha, olha! Olha, olha! E tchararana. Olha, ela vira assim, uma maravilha. Aqui vai a bateria. Deixa eu ver aqui como é. Ui! Ó, isso aqui é para colocar aqui, pessoal, a luz e o microfone, eu acho. Olha, tenho muito que aprender. Muito que aprender, pessoal. E este foi o presente do maridinho, que espero fazer bons vídeos para vocês, ok? Vou aprender esses dias para poder levar neste próximo. Epa, cruzeiro! Olha, aqui nessa bolsinha veio a tirinha para pendurar aqui na bolsinha, ok? O cartão memória maridinho já comprou também, porque ela não vem com cartão memória. Compramos um, ok? E vamos agora aprender a manusear a câmera, ok? Este foi o lindo presente do maridinho que Maria Cristina vai levar para o cruzeiro no próximo sábado, com o desejo de que faça lindos vídeos, que tire muitas fotos para compartilhar com vocês. Obrigada, maridinho, por este lindo presente antecipado de aniversário. Eu amei de paixão. E eu só tenho a agradecer, ok? Obrigada, meu rico marido. Ok? Não é não, pessoal? É um rico marido. Quem gostou do vídeo, ó, por favor, não esquece de clicar no gostei, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no meu canal, quem ainda não é inscrito. Um beijo grande para todos vocês, fiquem com Deus e bye bye!